episódio do Caspirro, é um episódio que faz o mote para retratar um bocadinho a crise de 1383-85. É esse o pretexto. E, portanto, temos um episódio histórico, uma pequena ficção, a partir da crise de 1383-85, recriada em sequência, portanto, pelo castelo. São cinco ou seis cenas e que vão pontuando vários locais do castelo. É feito em circuito em que o público acompanha. Caspirro é um indivíduo do povo que, durante a crise de 1383-85, matou o alcaide aqui de Penela, o senhor da terra, e que faz com tal facto faz com que a população de Penela venha a apoiar o mestre de Avis e vai levar a que agentes de Penela enviem procuradores às cortes de 1385, à altura em que foi aclamado Dom João I, rei de Portugal. E logo se hão de marcar as cortes para Coimbra. E para lá nomearemos nossos procuradores. Para então nomear Mestre de Avis, novo rei de Portugal. Viva! É essa reconstituição de factos e procurando, através do teatro, dar uma dinâmica a essa situação ocorrida no século XIV, que o Teatro Caspirro procura pôr em evidência. Nesta peça participam os alunos da Escola Superior de Educação de Coimbra, alunos que estão integrados na unidade curricular que eu leciono, Folia de Animação Cultural do Património, e por conseguinte estão aqui 30 alunos integrados nesta peça de teatro. Para além disso, há outros alunos da mesma turma que vão dinamizar três ateliês relacionados com os níveis etários dos 6 aos 15 anos, portanto, integrando o primeiro, segundo e terceiro ciclos do ensino básico. Por agora, festejemos! Matemos a fome e a sede, meus irmãos! Arraiá!